Running, running from home, breaking ties that you've grown, catching dreams from the cloud. City sounds burn your soul, turn your head to the cries of loneliness in the night. Just like a fly when it's caught, the spider soon takes its prey, spins a dance round your heart. Get me your beauty and age, and pleasure pleasing my mind, your heart will shatter and fall. Step on pavement, so cast a glance at the young girls who are making their way. Passing image of you reflects the pain to my heart. Disappears in a crowd. Running, running from home, breaking ties that you've grown, catching dreams from the cloud. Your mind and your experience called me. You have lived and your intelligence is sexy. I wanna know what you got to say. I wanna know what you got to say. I wanna know what you got to say. I can tell you taste like sky, cause you look like green. You look like green, you look like grace. You look like green, you look like green. You look like green, you look like green. You look like green. Acho que estamos com quantos participantes? 16, pouca gente, hein? Dá mais um minutinho. Dá mais um minutinho, porque tem 16 participantes apenas. São 21h32. Ainda dá pra gente esperar 2 minutinhos pra ver se o pessoal entra. Tem gente entrando aqui.
Bem, vão me dizendo aí, estão me ouvindo bem? Tá dando para escutar? Pessoal, sim, que bom. Então, beleza, vão se acomodando aí, ótimo. Ótimo, legal. Beleza. Que coisa, não dá para admitir, automático esse negócio aqui. Mas tá ótimo. Certo, certo, certo. Então, ok, pessoal. Acho que já dá pra gente ir começando, né? Vamos estabelecer algumas novas questões aqui, então, né? Temos algumas questõezinhas para conversar, né? Eu acho que vocês... Acho que vocês já participaram, né, de algumas lives por aqui. Bem, imagino eu, alguns professores já fizeram assim. Algumas questõezinhas a gente vai colocar então, pessoal. Bem, primeiro, vamos colocar assim, não, vocês podem me interromper a hora que for necessário para as perguntas. Eu vou pedir para que todo mundo deixe o microfone mutado enquanto não tiver nada para falar, né? Aquela questão de ordem, né? Para que tudo fique mais organizado. Eu tô tentando aqui, pessoal, eu não sei qual é, como que vai ser. Eu tenho a versão completa do Zoom aqui, e ela me promete que eu tô gravando, tá? Mas é o que me promete, eu não testei ainda, tô testando nessa de vocês aqui. Então, aparentemente, eu estou gravando, tá? Depois que acabar essa aula aqui, a gente vê se a gente está gravando mesmo ou não. Entretanto, eu estou tirando uns prints aqui da tela para saber quem está online, quem está assistindo, né? Para a gente contar a presença e etc. Porque isso daqui também é uma questão de ano letivo, né? Então precisamos ter esse contato. Não vou ficar fazendo chamada, porque nem precisa, porque o nome de vocês já está aqui e já vai estar gravado também no log aqui para a gente ir conversando, né? Então eu vou estar tirando os prints aqui da tela durante a live para ver quem está online nessa aula. Já tem mais de 20, imagino eu, que já é uma quantidade razoável. E aquela questão, fazer pergunta, pode me interromper, liga o seu microfone e faz a pergunta, respeito o coleguinha se ele estiver falando, cada um fala de uma vez. Mas vamos funcionar mais ou menos igual a gente funciona na aula, tá certo? Então, tá, pessoal. Bom, o que tem o conteúdo? O conteúdo também vai estar mandando ou anexando lá no AVA também. Vai funcionar, como eu estou fazendo por live, vai funcionar igual sala de aula. O que eu tiver que mandar de conteúdo extra, etc., lá pelo AVA. Mas eu já vou indicando na live aqui para vocês o conteúdo, tá? Conteúdo específico já vai estar tá sendo falado aqui na aula mesmo. Vai funcionar basicamente como a sala de aula também, certo? Hoje a gente já vai conversar sobre trabalho, etc., né? Pode já passar desde logo. Isso. Pessoal, segundo bimestre. Eu sei que vamos ter uma conversinha tranquila aqui, porque eu sei que foi complicado, vocês estão ficando malucos, vocês estão
me deixando louco também, né? Já que eu tô assumindo essa função de coordenador agora durante essa quarentena. Vocês estão loucos, eu tô maluco também, tá todo mundo louco. Não, brincadeira, mas a gente tá fazendo de tudo, isso, todas as reclamações estão sendo ouvidas, todas as questões, vocês viram o vídeo que eu enviei para vocês. Estamos tentando essa padronização aqui, que todos os professores façam ou live pelo Zoom ou por vídeo, né, vídeo gravado e disponibilizado no AVA. Os professores que estão gravando vão ficar disponíveis para tirar dúvida no horário de aula. Pessoal, quanto aos professores, deem prioridade a falar com os professores. Mas respeitem o horário deles. Diferente de mim, que atendo vocês em outros horários, vamos tentar respeitar o horário de aula do professor para falar com ele, tá? Porque o professor é um profissional, tem horário de trabalho. E justamente por isso eu estou atendendo vocês nos demais horários. Mas fora isso, tá tudo certo. Logo, logo a gente vai estar de volta. Não dá pra gente pensar, fazer previsões específicas, mas a coordenação, a direção está muito otimista. Em conversa com os outros colegas de outras faculdades também, os coordenadores e diretores, a gente está muito otimista que muito em breve a gente vai estar em sala de aula de novo. Todo mundo espera isso. Até lá, vocês vão ter que se aplicar. É muito conteúdo, é muito conteúdo, é normal, isso é uma faculdade, é difícil, mas a gente tem que se programar, a gente tem que se organizar, a gente tem que fazer o possível para que tudo isso valha a pena. Vocês têm que fazer isso valer a pena, a gente não está brincando de dar aula, a gente está tentando fazer de vocês profissionais de fato. Vocês sabem qual que é a minha posição a respeito disso. Ok, feito. Então tá, vamos começar o nosso segundo bimestre, tenham na cabeça. Vocês, alunos de primeiro ano sortudos, grandes sortudos de primeiro ano, que já pegaram logo no primeiro bimestre de vocês uma pandemia mundial que tá acabando com o mundo. Olha que maravilha. Né? Vocês são privilegiados. E, além disso, tem oportunidade aqui nessas gravações, nessas aulas. Esse bimestre é de extrema importância, talvez um dos bimestres mais importantes de conteúdo sobre direito constitucional e, consequentemente, um dos bimestres mais importantes de conteúdo do direito. Né? Isso é extremamente importante vocês saberem aqui. A gente vai falar nada mais, nada menos sobre direitos e garantias fundamentais nesse bimestre. Vejam, a gente vai falar sobre o assunto mais extenso e mais importante dentro do direito constitucional, certo? A gente vai falar sobre uma temática que vai acompanhar vocês por toda a faculdade, uma temática que vai acompanhar vocês por toda as estruturas que vocês vão estar todas as matérias que vocês vão estudar sempre vão girar em torno de um único tema e sempre vai desembocar nesse fim que são os direitos e garantias fundamentais. Pessoal, a boa notícia é que esse bimestre a gente vai estudar dentro da Constituição brasileira. Né? A gente vai, como a gente começou no bimestre passado, vocês se lembram, né? A gente vai estudar dentro da Constituição, já no texto constitucional, mas a boa notícia é que a gente vai estudar só um artigo. Somente um artigo. Nada mais que isso. Não é uma boa notícia isso? Somente o artigo 5º da Constituição. Nada mais que isso. Então já peguem suas constituições, já estudem, já comecem a ver o artigo 5º. Claro que o artigo 5º, ele tem 78 incisos, né? São apenas 78 incisos, né? Mas é só um artigo de matéria esse bimestre, né? Diferente do Paulo Roberto, que vocês tiveram que escrever quantos? 98 artigos? Aqui é um só, apenas um artigo. Mas bem, esse conteúdo é tão extenso, tão importante, pessoal, porque aqui repousam todas as conquistas e todas as estruturas modernas de direito e que a gente tem alguém aí com o microfone ligado. Ah, desligou, muito obrigado. A gente tem que se localizar, pessoal, que o título 2 da Constituição, que vai falar sobre direitos e garantias fundamentais, ele é
Deixa eu ver aqui quem que tá com o microfone ligado aqui. Desativar o áudio. Pronto. Aqui a gente vai se dividir basicamente, né, entre direitos e deveres. Isso aqui a gente vai ter que entender um pouco. Direitos e deveres individuais e coletivos. Né, já vão anotando aí. A gente vai falar de direitos sociais, né, e garantias fundamentais. Talvez a primeira coisa que a gente tem que definir aqui, pessoal, por que que a gente vai usar duas palavras para dizer respeito a um artigo só? Por que direitos e garantias? Isso tudo tem a ver com uma estrutura resultado e ação. Quando eu falo para vocês de direitos fundamentais, naturalmente esses direitos fundamentais, eles vêm acompanhados de deveres. Ou seja, é aquilo que a gente falou lá no primeiro bimestre ainda, quando a gente estava em sala de aula, a gente falou que para garantia da liberdade, lembra-se disso? Que no direito moderno, para garantia da sua liberdade, você acaba abrindo mão de parte da sua liberdade como dever, para garantir a sua liberdade como direito. Lembra que foi uma das nossas discussões sobre aquela ideia do ser e dever ser? Basicamente, para você ser livre, você tem que, por exemplo, respeitar a liberdade do outro. Respeitar a liberdade do outro é uma limitação à sua liberdade. Então, é um dever que limita a liberdade. Só que, ao mesmo tempo, é um dever de limitação que dá a você o direito de ser livre. Então, quando a gente falar em direitos fundamentais, a gente está falando de direitos prescritos, de direitos de resultado prescritos na lei. E desses direitos prescritos em lei, acompanha a ele uma estrutura de dever, né? Já de outro lado, quando a gente vai falar em estrutura de garantias fundamentais, né, as estruturas de garantias fundamentais, a gente está falando só de uma proteção estatal, que eu prefiro que seja lido como limitação estatal. Basicamente, a garantia fundamental, ela vai dar a você os limites aos quais o Estado não está autorizado a agir ou permitir com que aquele ato seja direcionado a você. Quando a gente fala em garantia fundamental, é a mesma coisa que a gente está falando que o Estado garante a você quais são os seus limites de atuação, quais são os limites de atuação de entidades não estatais, de entidades privadas, é os limites de atuação que o Estado garante a você que ele vai trabalhar no sentido de não permitir que determinados atos sejam alcançados a você. Ao falar em garantias fundamentais, pessoal, a gente está falando necessariamente de limitações de existência de vida. A gente está levando em consideração uma estrutura não de resultado, mas uma estrutura interpretativa, uma estrutura que vai caber de acordo com o caso concreto, uma estrutura definida a partir de parâmetros que a Constituição vai dar para que nem o Estado, nem ninguém possam interferir em determinados... Não se espera nada retribuído de você. Aqui não tem nenhum dever embutido. Aqui são apenas garantias. Qual é o dever que a gente pode falar se a gente for falar, por exemplo, de dignidade humana? Né? Talvez a garantia fundamental mais óbvia de todas. O que se espera em contrário... Ok, sem problemas, Leonardo. O que se espera de você? Como que espera de dever contrário para que tenha que suas liberdades de direitos humanos sejam garantidas? Nada. Simplesmente os seus direitos humanos vão ser garantidos independentemente de ato. Sabe aquela coisa que geralmente se fala? Quando se discute uma discussão pífia, que não deveria ter nem essa discussão, direitos humanos dos presos. Tem? Claro que tem. Porque não importa o ato da pessoa, os seus direitos humanos são garantias fundamentais que vão ser protegidas independentemente do seu ato. Então, para a pessoa livre ou para a pessoa presa, não tem contrapartida garantias fundamentais. Diferente de direitos.
direitos fundamentais exigem contrapartida, como a liberdade. A liberdade exige a contrapartida de você limitar a sua liberdade para terceiro. Agora, garantias fundamentais como direitos humanos não têm essa contrapartida. Elas são, olha a palavra, elas são universais. São universais. Não importa quem é você, não importam os seus atos, não importam as suas atitudes, não importa o seu caráter, não importa a sua forma de pensar, sua filosofia de vida, suas garantias fundamentais vão continuar sendo estabelecidas, continuar sendo garantidas. E se assim não forem, o Estado é obrigado a garantir que você tenha retribuído suas garantias fundamentais. Dá para entender isso? Vocês conseguem entender? Se não conseguirem entender, nesse comecinho aí já podem fazer perguntas pelo microfone ou pelo chat. Até prefiro pelo microfone, que eu quero ouvir a participação de vocês, né? A gente tá em quarentena, a gente não consegue ver ninguém. A gente tá todo mundo preso. Vamos tentar conversar, vamos se ouvir. Né? Gostoso conversar de vez em quando. Né? Bom. Professor. Diga, André. Poderia, então, relacionar esquematicamente quais as características das garantias fundamentais? Claro. Veja, as garantias fundamentais necessariamente são direitos... Desculpa o termo aqui, o direito agora em lato senso para não confundir, né? Mas garantias fundamentais são limites impostos ao Estado universalmente. Ou seja, todos aqueles que estão sob a égide do Estado têm garantias fundamentais resguardadas, independentemente de quem são. Quer um exemplo? O estrangeiro no Brasil, ele não é brasileiro, mas a ele se reserva as garantias fundamentais presentes na Constituição Brasileira? Sim, porque a Constituição Brasileira, quanto às suas garantias fundamentais, não tem contrapartida, não se espera nem que você seja nacional. Se espera apenas que você seja pessoa. E essa pessoa tem garantias fundamentais. Então, qual que é a característica esquematizada das garantias fundamentais? Universalidade. Se aplica a todos, sem nenhuma condição. E os direitos fundamentais? Se aplicam, mas a eles existem a ideia de deveres. Com todo direito fundamental, vem um dever fundamental, né? Então, existe uma contrapartida quanto ao direito fundamental. É só isso. Dá para entender assim? Sim, obrigada. Valeu. Bem, continuando então, pessoal. Direitos e garantias fundamentais, a gente tem que, antes de entrar no texto constitucional, a gente tem que ter uma noçãozinha de algumas coisas que provavelmente vocês já devem ter ouvido falar em alguma matéria, agora já no primeiro trimestre. É importante a gente pontuar que para a gente estudar, fazer um contraponto histórico, né, aos direitos e garantias fundamentais, a gente tem que pensar em dimensões ou gerações do direito. Já ouviram falar nesse termo? Dimensões ou gerações do direito. Né? Bem, sobre dimensões ou gerações do direito, que vai ser, inclusive, o trabalho de vocês desse bimestre, sendo passado no primeiro dia de bimestre, sendo que não terá nenhuma outra atividade minha durante o bimestre. Olha que maravilha. Então, é um único trabalho. Quiçá a avaliação, vamos ver se a gente vem em quarentena ainda ou não no fim do bimestre, esperamos que não. Se estivermos em quarentena, provavelmente também será a avaliação. Né? E vocês sabem como eu gosto, como eu tenho prazer de saber que vocês estão lendo. Né? Então já peguem aí o trabalhinho individual de vocês do segundo bimestre, que conta como avaliação. Olha que mamata! Avaliação passada no primeiro dia do bimestre, né? Primeiro dia do bimestre já vai ter avaliação. Vocês têm 2 meses para fazer, quase. 1 mês e 3 semanas para fazer essa avaliação.
justamente no que toca às dimensões do direito, porque vossas excelências lerão, pouco tempo, lerão um dos maiores clássicos do direito quanto a essa questão, assim como vocês leram aquela parte do Kelsen, que gostaria que vocês tivessem lido tudo, mas não foi possível. Mas esse vai ser completo, a gente sempre vai avançando um pouquinho, né? Mas não é um livro extenso, é um livro que tem, eu acho que 60, 70 páginas. Fácil, poderia estar dando para vocês um de 400, não me importaria nem um pouco disso. Ao contrário, ficaria extremamente feliz. Mas, não, todo mundo tem raiva do Kelsen, não é um privilégio. Todo mundo tem raiva dele, não tem como. Espera só que no terceiro ano vocês me reencontrem e tenham um bimestre inteiro sobre Kelsen. Pessoal, o trabalho de vocês vai ser sobre um livro chamado A Era dos Direitos. Já ouviram falar? Anotem. A Era dos Direitos. Esse livro, A Era dos Direitos, ele já está em domínio público, né? Então você encontra em PDF, tem na biblioteca virtual, tem na biblioteca da faculdade. É de um autor chamado Norberto Bobbio. B-O-B-B-I-O. Norberto Bobbio. Norberto Bobbio é um dos grandes marcos do estudo de direitos e garantias fundamentais. E o Norberto Bobbio, no seu livro A Era dos Direitos, vai tratar sobre a questão de dimensão de direitos fundamentais. Um clássico que nenhum aluno pode sair da faculdade sem a sua leitura. E vocês terão aí quase 2 meses para fazer um fichamento simples, não necessariamente mais um fichamento crítico, igual foi do Kelsen, porque ele era menor. O que é esse fichamento? O que é esse resumo simples? Você vai escrever com as suas palavras aquilo que está no conteúdo do livro. Fácil. Um livro curto. Se alguém não conseguir achar, fala comigo, eu passo o livro. Mas vocês têm aí como se planejar para todo esse bimestre ter essa possibilidade, né? Então, já comecem aí. Mas vamos pensar o seguinte, já que conta a nossa matéria. Basicamente, pessoal, o Bob está falando, está dividindo para a gente como existiu a evolução por gerações, ou melhor, por dimensões do direito, sobre direitos e garantias fundamentais. Então o Bob vem tá travando? Tá travando para todo mundo? Tá travando para todo mundo? Para mim tá perfeito, não travou nenhuma vez. Ah, tá. Então, quem falou? É que pra mim tá aparecendo só iPhone, não tá o nome da pessoa. Mas a pessoa que mandou aí, tenta pôr modo avião e tirar. Eu acho que melhora. Talvez seja só um problema com Wi-Fi. Bem. Foi a Maria. Então, Maria, tenta pôr modo avião e tirar, que normalmente volta ao normal isso daí. Basicamente, o que o Bob está tentando falar para a gente, pessoal, nessa era dos direitos, ele vai, vocês vão ver todas as questões ali, são que em determinado momento da história, né, em determinado momento do direito, né, da história do direito, questões começaram a ser discutidas, principalmente quanto à ideia de que determinadas garantias deveriam ser colocadas ao Estado. Como assim, pessoal? Basicamente, o que se espera o que se esperava é que depois de uma época em que a gente pode dizer assim, em que a monarquia reservava seu bel prazer às estruturas, né? Regimes autoritários distribuíam a sua própria vontade decisionista, quais seriam os direitos, quais seriam as possibilidades de determinado povo. Em algum momento, principalmente ali, né, estrutura da Revolução Francesa, a gente começa a ter uma necessidade de direitos serem estabelecidos a partir unilateralmente do Estado. Só que vejam que interessante, a gente para de discutir o Estado dando direitos. A gente passa a discutir
o Estado garantindo direitos, o Estado dando direitos, no sentido, não por sua escolha, mas uma limitação à sua atuação. Então, o primeiro pensamento quanto à primeira dimensão de direitos, o começo dessa estrutura de garantias fundamentais, é dizer, não é necessariamente o Estado que me dá esse direito, e sim é o próprio Estado que se limita a atuar contra as pessoas. E a partir disso, a gente pode chamar isso de direitos fundamentais de primeira geração, né? Os direitos de primeira geração, se a gente for colocar bem basicamente por palavra-chave, que eu sei que vocês estão anotando aí por palavra-chave, a gente pode falar que a primeira geração de direitos é aquela que trata sobre liberdades individuais. Então, a partir do movimento liberal clássico, né, da Revolução Francesa, etc., começa a se expressar que as liberdades individuais devem ser garantidas. Então, deve ter um direito à liberdade. Esse direito tem que vir com uma forma omissiva do Estado. Como assim? O Estado não deve interferir nas liberdades individuais das pessoas, mas o Estado deve interferir na falta de liberdade. Ou seja, o Estado deve começar a dar garantias para que a pessoa exerça sua liberdade, mas outra pessoa não a interfira nessa liberdade. Aquela discussão que a gente teve já no primeiro bimestre, né? Então, por exemplo, eu acho que um grande exemplo disso é a Carta Magna de 1215, você deve ter ouvido falar, né? Que a ideia, que a construção do João Sem Terra, né? Da Carta Magna de João Sem Terra, que dá ao Estado um âmbito de espaço, e não é mais o Estado dono das coisas, mas sim as pessoas que passam a ter suas propriedades, né? Outro exemplo, talvez, é a Paz de Westfália, que dá fim, né, a uma estrutura, a primeira estrutura de habeas corpus para garantir direitos individuais contra o Estado. Porque o habeas corpus nada mais é, pessoas já ouviram falar de habeas corpus, imagino eu, né? O habeas corpus nada mais é que uma garantia de primeira geração de direitos. Porque é quando o Estado age sobre sua liberdade e você age contra o próprio Estado pedindo de volta a sua liberdade, né? Essa é a definição básica do habeas corpus, né? Alguma autoridade do Estado tira sua liberdade por motivo injusto. Logo, você tem um ato do próprio Estado para controlar o próprio Estado. Essa é a noção de habeas corpus. Claramente um exemplo de direitos de primeira geração, né? De primeira dimensão do direito. Ou seja, se a gente for falar aqui, né, o Bill of Rights, talvez também, né, Bill of Rights de 1688 também é um bom exemplo de direitos de primeira geração. Aqui a gente vai falar desses direitos da dimensão das liberdades individuais, certo? Porém, pessoal, as liberdades individuais, elas começam em determinado momento, porque liberdades individuais sempre estão muito ligadas à ideia de direito de propriedade, né, pessoal? A sua liberdade de ter uma terra, a sua liberdade de comprar uma propriedade, de ter suas posses, a liberdade de ninguém usurpar as suas posses, isso são todos direitos de primeira dimensão, né? Só que isso começa a causar um certo desconforto, um certo não, e uma ideia de não linearidade sobre direitos, né? Sobre direitos aqui. Como assim? Vocês já devem ter ouvido falar da Revolução Industrial, que é o momento que, basicamente, a gente vai demarcar a segunda dimensão de direitos, né? Porque essa segunda dimensão, ela começa a tratar da ideia de direitos humanos como proteção ao exagero das liberdades, principalmente ligadas à propriedade. Essa ideia também é uma segunda dimensão do liberalismo, né? O estado, bem-estar social, etc., vai beber muito ali, é aquela ideia. Você é livre, você pode trabalhar, você não é escravo de ninguém, você pode ter sua empresa, você pode ter não sei o quê. O grande problema ali é que existe uma estrutura de capital que começa depois dessa primeira dimensão de direitos, que é muito importante, né? O novo modelo capitalista liberal, ele começa a ter algumas novas noções. E isso acaba perdendo um pouco o controle por conta das garantias de liberdade. Como assim? Você tinha ali poucas pessoas detentoras de meios de produção e muitas pessoas vendendo seu corpo, no sentido de vender o trabalho, a força de trabalho,
sem muitas limitações a direitos. Então a gente ia ter pessoas, lembra dessa discussão? Iam existir ali pessoas trabalhando 15, 18 horas por dia, não iam ter direitos trabalhistas, pessoas sem condições de trabalho. Então começa a se pensar, bem, a gente não pode limitar a liberdade de ninguém. Primeira dimensão, a gente não pode regredir, a gente tem que só avançar. Então como manter a primeira dimensão dos direitos, ou seja, manter as liberdades individuais, sem o risco de que as pessoas possam abusar da condição de outras pessoas. Aí, pessoal, que começam as primeiras noções de direitos humanos, com direitos sociais, direito de trabalho, né? Garantias de condições de trabalho, ideia de capacidade, ou seja, quando você assina aquele contrato, você realmente tinha vontade livre ou foi pura necessidade? Quando você negociou, por exemplo, negociou lá com o seu patrão, você foi livre ou não foi livre? Né? Ou foi pura questão de necessidade? Então, aqui na segunda dimensão do direito, a gente está falando das primeiras, a primeira Constituição trabalhista é a Constituição Mexicana de 1917. Então, talvez, olha o tempo já que a gente discute a segunda dimensão de direitos, né? Falar em direitos coletivos, direito de coletividade. Olha só que interessante. De um lado, a liberdade individual. Você é livre. Você é livre. De outro lado, os direitos coletivos. Você, trabalhador, é livre. Você desempregado, é livre. Você, empresário, é livre. Você, autônomo, é livre. Mas nas suas condições existem direitos que vão depender de uma contrapartida para garantir esses direitos. Então vão existir limites. E esses limites baseados em direitos coletivos, direitos humanos, dignidade. A ideia de dignidade nasce aqui. Pessoal, dignidade é aqui muito bem definida pelo Immanuel Kant. Já falamos dele na última aula, no último bimestre. Quando Kant diz que a noção de dignidade deve ser que ninguém deverá ser usado, ninguém deverá ser usado como fim, desculpa, eu gaguejei aqui. Ninguém deverá ser utilizado a não ser que seja como finalidade, como fim em si mesmo. O que isso quer dizer, pessoal? Basicamente, essa estrutura que o Kant vai falar, que vai estar dentro da filosofia da segunda dimensão de direitos, é digno é aquele que não é utilizado como instrumento para outro. Né? Então, você tem que trabalhar, né? Desde que você não seja apenas um instrumento para a vontade dos outros. Ou seja, você tem garantias. Então você não pode ser trocado a qualquer momento como era até então. Mas você sim, você vai ter garantias trabalhistas, você vai ter garantias sociais. Daí vão entrar as questões, por exemplo, também de crimes. Você vai ser preso, mas dentro das suas garantias. Né? As suas liberdades vão ser garantidas dentro da segunda dimensão de direitos. Então aqui a gente vai ter essa noção de segunda dimensão de direitos fundamentais. Né? Para finalmente, né, quando isso já está mais estabilizado, liberdade individual e liberdade coletiva, direitos individuais, direitos coletivos, a gente tem a possibilidade de começar a se preocupar com outros direitos. Né? Principalmente aqueles direitos eles vão ter, vamos dizer assim, uma característica de acompanhar a evolução social. Então, a terceira dimensão de direitos, você já tem liberdades individuais, você já tem liberdades coletivas, agora você precisa acompanhar, por garantias fundamentais, o desenvolvimento da sociedade. Né? Então, principalmente quanto à estrutura de globalização, sociedade internacional, isso começa a influenciar muitos direitos. Né? Então, aqui a gente já vai poder, por exemplo, começar a discutir direito ambiental. Até então, era nós que éramos o foco. Agora, a gente já pode começar a pensar em direito ambiental, que a gente ainda é foco, só que em outros paradigmas. Né?
são direitos que só foram possíveis pensar depois de garantidos os direitos de pessoa. Aqui a gente vai poder definir, por exemplo, patrimônio da humanidade, coisas históricas que a gente não pode destruir, né? Isso não é de ninguém, lembra da ideia do público? Isso não é de ninguém, mas vai ter que ser outros direitos importantíssimos de terceira dimensão, direitos da personalidade pessoal. Porque você é livre, certo? Você é livre individualmente e coletivamente. Mas e aí? E sua privacidade? E seu direito autoral? Né? E a minha privacidade? Vocês aqui estão gravando? Eu mesmo estou me gravando, né? E a minha privacidade? Eu posso vender minha imagem? Direitos à imagem? Por exemplo? Né? São preocupações que vieram por consequência das garantias de primeira e segunda dimensão. Pessoal, ainda assim, existem alguns autores que vão trabalhar com direitos fundamentais de quarta geração, de quinta geração, né? Alguns vão falar que quarta geração, quarta dimensão vão ser direitos políticos, democracia, que a democracia alcançou o patamar de direito, de geração, de dimensão do direito, né? Outros vão falar que a quinta dimensão vai estar o direito à paz, enfim. Mas aí são teorias muito específicas. Para uma noção inicial de vocês, básica de vocês, as três primeiras dimensões de direito são as mais importantes, né? Direitos individuais, direitos coletivos e os resultados de direito, né? Os resultados que vêm a ser necessários garantir por conta da evolução social. Entenderam? Quais são as dúvidas? Vamos falando aí. 10 e 9 ainda. Dúvidas? Estou num quarto aqui que... Esse quarto não tem ar, mas ele pega melhor a internet. Eu estou suando aqui nesse quarto. E aí, nenhuma dúvida? Deixa eu ver o chat aqui. Leila, você pergunta se o trabalho é manuscrito ou digitado. Tem uma regra nos meus trabalhos. A não ser que seja um artigo científico, que ainda não é o caso de vocês, vai ser mais daqui a uns anos, terceiro ano provavelmente, não importa. Pode ser manuscrito, pode ser digitado, pode ser no papel de pão, pode ser no papel higiênico, pode ser no lugar que você quiser escrever. Só chegar a mim, tá? Então, não tem normas nos meus trabalhos, tá? Fique à vontade. Vamos ver. Então, a primeira e a segunda dimensão diz sobre os direitos individuais e coletivos. Exato. Primeiro, direitos individuais. E segunda geração, os coletivos. E a terceira seria o resultado. Isso, vejam. A segunda geração são aqueles direitos que a gente começa a se preocupar depois de já ter conquistado nossa liberdade individual, nossos direitos individuais, nossos direitos coletivos. Então a gente pode começar, por exemplo, pensar em direito do consumidor, né? Direito do consumidor, você percebe que ele está além das nossas liberdades? Porque o contrato está feito, mas agora eu estou discutindo, por exemplo, as fragilidades da minha liberdade do contrato. Como que um banco, por exemplo, ele não vai me dar opções contratuais. Então, vou ter um direito do consumidor. Vão além das liberdades individuais e coletivas, né? Ou, por exemplo, direitos, como a gente falou lá, os direitos direito ao meio ambiente. Direito ao meio ambiente também faz parte, de certa forma, de um direito coletivo. Só que você vê que ele não está relacionado necessariamente a gente, eles são a longo prazo. Então, o direito de terceira geração começa a se preocupar com isso. Tive um exemplo de segunda geração. Então, foi esses dois, por exemplo, que eu coloquei para vocês aí. Né? São bons exemplos. Vamos ver aqui. Então, a Luana está perguntando aqui para mim se o resumo vai ser igual ao do Kelsey, né? Eu prefiro que vocês façam com as suas palavras, tá? A citação é sempre interessante para quando você vai escrever um artigo científico. A citação é sempre interessante quando você vai fazer uma produção com métodos de ABNT, etc., que vocês vão fazer com a Débora, etc. Agora, nesse caso específico, eu prefiro que vocês escrevam com as suas palavras.
Porque daí você vai ler, vai ter que raciocinar e passar para suas palavras. Então vai ser um método de vocês tentarem. Como vocês viram no Kelsen? Eu fiz a forma inversa, né? O livro do Kelsen é bem mais difícil que o livro do Bob. Vocês perceberam isso. Mas, de fato, foi não foi à toa. Eu quis que vocês passassem por toda essa dificuldade, porque eu quero que vocês se esforcem a tentar interpretar, e principalmente, mais do que interpretar, mergulhar nessa linguagem jurídica. E eu sei que muitos de vocês não tem coisas que não entenderam ali, né? Mas isso vai ter tempo. A preocupação agora era fazer um esforço de entendimento. Eu sei que tem um e outro que fez o trabalho, né? Domingo à noite não serviu para nada, sempre vai ter. Mas eu sei que a maioria de vocês se esforçou, tentou, ficava me perguntando, sei, muitos de vocês devem ter percebido que vocês iam tirar dúvidas sobre o livro comigo e eu simplesmente não respondia. Normalmente eu respondo, mas eu propositadamente não respondia, porque eu queria o sofrimento de vocês. Brincadeira, não é sofrimento, não. Eu queria que vocês exercitassem, de fato, essa tentativa. Vocês estão no primeiro ano, primeiro bimestre, vocês têm que mergulhar nessa loucura que é o direito, tá? Por isso, nesse trabalho do Bob, da Era dos Direitos, eu prefiro que vocês escrevam com as próprias palavras. Tá? Limites de página para esse trabalho, infinito. Não tem nem mínimo, nem máximo. É a sua consciência que vai dizer para mim quanto que vale esse trabalho. Né? Não, é sério. Você, tem gente que consegue escrever, resumir em 2, 3, 4 folhas, e tem gente que não consegue resumir tanto, escreve mais que o próprio livro. Então, não tem nem mínimo nem máximo. Ok? Vamos lá. Vamos ver o que mais, enquanto vejo se tem mais alguma pergunta. Como estão as leituras de vocês? Estão lendo bastante? Marcelo Piratelli dando muita matéria para ler? Espero que sim. Matheus dando muito gráfico. Bom. Então tá, pessoal. Então vamos começar a pensar aqui nos direitos em si. Como faremos, pessoal? Claro, hoje a gente vai ter um pouco menos, né? A gente já são 10h15 aqui, não quero também segurar vocês até... Gostaria, né? Sinto falta de vocês, estou com saudade. Então, eu prometo que ficaria até 1, 2 da manhã conversando com vocês aqui, né? Sei que vocês nem sentaram tanto deitado na cama uma hora dessa já, só me ouvindo aqui. Pelo menos é o que eu faria, né? Mas eu não vou fazer isso com vocês, né? Mas bem, como que a gente vai dividir? Eu falei para vocês, o artigo 5º tem 78 incisos, né? Eu vou falar de todos? Não, não temos como falar de todos. É impossível em um bimestre falar de todos. A gente até, existe até uma discussão, né? Que a PUC São Paulo implementou um ano, depois acabou não dando certo, porque não teve muita... Mas a PUC São Paulo, uma época, colocou direitos garantidos, artigo 5º, como uma matéria separada de todas as outras, para ficar um ano inteiro trabalhando com ela, né? Porque dá, é muita coisa. Se a gente for falar uma coisa por uma, de secar cada direito e garantia fundamental, a gente fica um ano inteiro falando. Não vai ser assim. Eu vou acabar dividindo por blocos. Como assim? Por exemplo, né, a gente vai começar com direito à vida, por exemplo. Né? Então, eu não vou seguir a ordem exata dos incisos. Né? Ao contrário, eu vou fazer blocos de garantias. Dentro delas, a gente vai acabar falando de diversos direitos, diversos incisos do artigo 5º. Vai ser uma forma mais didática de a gente passar por todos os conceitos do artigo 5º, sem necessariamente ter que ficar lendo um por um, que seria muito cansativo aqui, né? Então, vários movimentos aqui a gente vai ter que começar, né? Claro que, aliás, eu falei direito à vida, mas o primeiro que eu vou começar é direito à liberdade, né? Porque o que vocês já começaram. Certo? Então, eu não vou falar um por um, mas a leitura é sempre importante de todos os incisos do artigo 5º. Só que, com a forma como a gente vai colocar aqui, qualquer um dos incisos do artigo 5º vai fazer sentido dentro de um conceito maior. Essa é a forma possível aqui da gente falar deles, né? A gente vai trabalhar com outros conceitos de eficácia, desses direitos, etc. Né? Certo?
Beleza, então. E assim vamos. Vamos ver como que tá aqui o negócio. Tá. Vamos introduzir aqui, porque eu sou o direito à liberdade aqui, né, pessoal? Porque vocês já viram eles comigo lá no bimestre passado, né? Quem tiver aí com o seu Constituição, aqui vai ainda seguir uma ordem, porque o caput do artigo 5º, ele vai tratar essencialmente de liberdade. Né? E a gente já vai falar por quê. Então, vejam, o caput do artigo 5º, lá, título 2, os direitos e garantias fundamentais, no primeiro capítulo, dos direitos e deveres individuais e coletivos, no artigo 5º, ele já vai começar dizendo para vocês, todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, a liberdade, a igualdade, a segurança e a propriedade nos seguintes termos. Olha só que interessante, como já começa, como que é a introdução ao artigo 5º. Vamos pensar junto aqui um pouco na introdução do artigo 5º, pessoal. Todos são iguais perante a lei. Esta frase, eu vou dizer para vocês, que ela contradiz teoricamente a que vem em seguida. Sem distinção de qualquer natureza. Por que que todos são iguais perante a lei sem distinção de qualquer natureza vai ter uma relação dúbia dentro do direito? Porque quando você fala em questões de lei e diferenciação de natureza, muitas vezes a diferenciação de natureza, para não ser desigual, para que haja a forma da não distinção, o tratamento não é igual. Como assim? Se todos são iguais perante a lei, todos devem ser tratados igualmente. Para que não haja distinção... Então, mas é exatamente isso, Adriano. Essa é o dilema do princípio da igualdade, da garantia da igualdade. Todos devem ser tratados igualmente. Porém, se todos forem tratados igualmente, é muito possível que essa igualdade fira a própria liberdade. É o problema que a gente teve da primeira dimensão para a segunda dimensão de direitos. Né? Então, vejam, aqui a gente está tratando como um direito fundamental da liberdade em duas instâncias. A primeira instância, anotem, a gente vai chamar de de igualdade formal. E a outra a gente vai chamar de igualdade material. Todos são iguais perante a lei. Igualdade formal. Igualdade quanto à forma. Qual é a diferença entre eu e você? Perante a lei. Nenhuma. Qual a diferença entre você e o juiz de direito perante a lei? Nenhuma. De tratamento, vocês são iguais perante a lei. Qual a diferença entre o juiz de direito e o presidente da república? Nenhuma. Perante a lei, todos são iguais, formalmente. O que isso quer dizer? Quer dizer que todos serão tratados igualmente? Não, porque a categoria é formal. O que significa dizer? Se eu mato alguém, se você mata alguém, se o juiz mata alguém, se o presidente mata alguém, a mesma lei será aplicada. Basicamente, a Kathleen perguntou, se tratados igualmente dependendo do ato. Beijo. Todo mundo vai se submeter às mesmas leis. Então, eu sou um cidadão, você é cidadão, independente das pessoas, são cidadãos. Os direitos do artigo 5º se aplicam a todos. Não vai não ser aplicado a alguém ou a alguém. Significa dizer que todos aqui, legalmente, agora vocês vão lembrar do bimestre passado, todos aqui como categoria de dever ser, são a mesma coisa.
todos têm a mesma categoria jurídica. Significa dizer que, por exemplo, eu tenho direito à vida, você tem direito à vida. Não dá para fazer essa distinção, certo? Porém, existem determinadas pessoas que se submeterem a mesmos direitos, naturalmente serão desiguais. Isso a gente vai chamar de igualdade material. Vocês já devem ter ouvido um brocardo, um jargão do direito, muito antigo, um jargão aristotélico, que diz que os iguais serão tratados de forma igual e os desiguais de forma desigual. Pessoal, é isso que é igualdade material. Às vezes, aplicar a desigualdade entre pessoas não é dar privilégios, mas rebalancear. Essa é a ideia da Revolução Francesa, essa é a ideia que vocês vão encontrar no Emmanuel Cier, essa é a ideia que vocês vão encontrar no Rousseau, essa é a ideia que vocês vão encontrar em toda a tradição liberal clássica e nos autores dali por diante. A liberdade material é aquela que o Estado deve fazer ações, deve ter ações que possam igualar condições para que as pessoas possam ter a si a aplicabilidade no direito formal. Né? Então, por exemplo, quando a gente tem um programa social, por exemplo, igual ao auxílio emergencial, vamos pegar o auxílio emergencial que tá agora, que o pessoal tá, perdão, coisa aqui. O auxílio emergencial. Bem, quem pode receber auxílio emergencial? Todo mundo? Não é todo mundo. Por que não é todo mundo? Porque são aquelas pessoas que, para poderem se manter em pé de igualdade com aquelas pessoas, com outras pessoas, para que todos possam estar em isolamento, para que todos possam colaborar com o momento, para que todos tenham o mesmo ponto de partida, você tem que tratar desigualmente algumas pessoas. Então, eu não vou ganhar auxílio emergencial. Nossa, que injusto. Não é injusto. Porque eu atendo condições mínimas de permanecer no meu estado nesse período. Outras pessoas que, por exemplo, estão sem trabalho, estão sem salário, etc., precisam, para atingir o mesmo estado que eu, para poder atingir esse resultado, né? Por exemplo, pessoal, direitos do consumidor. Né? Direitos do consumidor são outro exemplo disso daqui. Quando você entra com uma ação comum contra mim, por exemplo, não uma ação de consumidor, de consumo, uma ação contra mim. Né? Você vai entrar com uma ação de cobrança contra mim. Você me emprestou dinheiro e vai me cobrar. Se eu falar no processo que eu não te devo nada, quem tem que provar que eu devo? Sou eu que você está acusando ou você que é o acusador? É você que é o acusador. Isso se chama ônus da prova. Né? Quem acusa é quem prova. Né? Senão a gente poderia sair acusando todo mundo aí. É igual ao Ministério Público. O Ministério Público não acusa o crime. A pessoa que está sendo acusada do crime, ela que tem que provar que é inocente? Não, o Ministério Público que tem que provar que é a pessoa culpada. Essa é a lógica do chamado ônus da prova. Só que o direito do consumidor vem fazer uma desigualdade com isso para poder equilibrar os atos quanto a consumo. Por quê? Se pressupõe, eu vou explicar essa palavra pressupor, se pressupõe que, por exemplo, as Casas Bahia têm mais poder econômico, mais poder político, mais poder material do que eu, consumidor individual. Aquele conglomerado tem mais poder do que eu. Uma empresa, ainda que um pouco menor, tem mais poder econômico do que uma pessoa individual. Então, se pressupõe que para essa pessoa estar, essa empresa estar em igualdade com esse consumidor, eu vou inverter o ônus.
Então, eu acusei a empresa, só que agora inverte o ônus para eu poder ficar em pé de igualdade com aquele consumo, com aquela relação de consumo. Agora não vai ser eu acuso, eu provo. Vai ser eu acuso, mas se inverte o ônus. A empresa prova. Viu que é um tratamento desigual quanto à lei? Desigual quanto à lei, mas qual é o seu objetivo? Igualar. Porque as pessoas, em tese, essas relações de consumo, essas partes, em tese, são desiguais. Então, a gente vai ter ferramentas para mudar a igualdade formal para tentar igualar a igualdade material. Daí vocês falam, ah, mas isso pode acontecer injustiças. Exato, pode acontecer injustiças. Por isso que toda igualdade material é relativa. Por isso que toda igualdade material pode ser contestada. Não é um direito absoluto, não é uma garantia, é um direito. Toda liberdade, toda igualdade material, essas formas de desigualdade podem ser contestadas. Por exemplo, vamos voltar para o primeiro exemplo. Eu não entrei na categoria para receber o auxílio emergencial, mas eu provo, eu vou lá, faço meu cadastro e falo. Porém, o lugar que eu trabalho não vai me pagar esse mês, nem no próximo, porque eles não estão recebendo nada. Eu, em tese, sou empregado. Em tese, eu sou empregado. Mas, em minhas condições, eu não sou. Então, se relativiza essa igualdade. Na questão do consumo, pensa só. A empresa, a padaria do Zé, né, vendeu um pão lá que o Eike Batista falou que estava estragado. Quem tem mais poder, de todas as formas, em forma material, de igualdade, é a padaria do Zé ou é o Eike Batista? Então, aqui a gente não vai aplicar. Né? O que vai acontecer? A padaria do Zé, judicialmente, ela vai contestar. A hora que falar, o Eike Batista te acusou, só que em relação de consumo, direito do consumidor. Então, agora quem vai ter que provar é o fornecedor. O fornecedor vai falar, não, aqui é relativo. Porque, na verdade, aquela parte tem muito mais capacidade do que eu. Então, a desigualdade é invertida. Né? Então, essa questão de igualdade material, de fato, é você ter possibilidade de tratar desigualmente para que as pessoas possam estar no mesmo nível de aplicabilidade de um direito formal, onde todos são iguais perante a lei. Então, podemos dizer que temos o direito, porém não é garantido que realmente teremos o direito sobre tal situação. Não, Adriana, tecnicamente a gente sempre vai ter o direito, certo? Os direitos de igualdade material, eles são pressupostos específicos. Um direito não pode ser relativizado para virar igualdade material. São direitos feitos especificamente para controlar a igualdade material. São direitos feitos para aquilo, para resolver. São direitos de terceira dimensão. São direitos feitos para tentar controlar as desigualdades. Né? São direitos específicos para tentar controlar a desigualdade. Então vejam só, que interessante. Então veja aqui, Adriana. Quando eu vou falar em tratar desigualmente os desiguais, eu estou analisando o caso concreto. E estou provando que aquela lei específica se aplica desigualmente àquela pessoa específica. Então, não é automático. Depende de prova. Quer ver outro exemplo? Para você entrar na justiça, por exemplo, com uma ação, você tem que pagar custas. Vocês sabem disso, né? Para entrar na justiça, você tem que pagar uma taxa pelo valor da causa. Porém, existe uma questão chamada justiça gratuita, certo? Justiça gratuita é se você é hipossuficiente. O que é hipossuficiente? Se você está em condições financeiras que vão ser prejudiciais a você. Você pode ser isento de pagar as custas judiciais. Isso se chama justiça gratuita. Tecnicamente, as pessoas pensam, tá, isso é uma ação afirmativa, é um direito de igualdade material, onde todo mundo vai ter que pagar, mas aquela pessoa que é mais pobre não vai precisar pagar. Não é necessariamente mais pobre, é uma ferramenta, ó, entenda, olha só, é uma ferramenta de equidade, uma ferramenta para tentar deixar as pessoas iguais. Imagina, você é uma pessoa lá que ganha razoavelmente bem, né? Você tem um salário de classe média, você ganha lá 15 mil reais por mês. Beleza. Daí, então você está bem, bem acima da média nacional, está confortável. Então, tecnicamente, você não vai ter justiça gratuita, certo?
Porque você já está num padrão, num patamar confortável de igualdade. Porém, você recebe uma herança de um tio seu que você nem sabia que existia. E essa herança tem terras, terras milionárias. Você sabe que a coisa não é tão fácil assim, você não se deu tão bem assim. Para fazer um inventário, para passar isso no seu nome, você vai ter que gastar 4 milhões de reais para legalizar essas terras. Você tem esse dinheiro? Você não tem esse dinheiro. Agora, aqueles 15 mil reais que você ganhava por mês te torna hipossuficiente frente a um ato específico. Então, agora você precisa sim da igualdade material para te colocar de novo no eixo, para que você tenha igualdade, que o direito seja aplicado integralmente a você, como é aplicado a mim, como é aplicado ao juiz, como é aplicado ao presidente da República. Para que o direito seja aplicado igualmente a você, você precisa dessa ferramenta de equidade, essa ferramenta de equilíbrio. Vocês estão entendendo? Vai, momentinhos para as perguntas para a gente encerrar a aula. Falem aí, quero ouvir a voz de vocês. Quais são as perguntas? 10h30, já podemos ir para as perguntas. Ninguém com a câmera ligada aí, né? Pô, o que, que é isso, gente? Só eu expondo uma imagem aqui, vocês preservando a imagem de vocês. Quais são as dúvidas sobre hoje? Perguntem, estou aguardando. Mais um tempinho que vocês estão com vergonha. Na sala vocês não são tão vergonhosos assim, não. Claro que dá para se expor, né? Aqui é todo mundo amigo, aqui é todo mundo parceiro, é todo mundo brother aqui. Ninguém tem vergonha de ninguém aqui, não. Aqui todo mundo tem igualdade formal e material. Não tem isso, não. Aqui é todo mundo igual de fato. Se alguém julgar um de vocês aí, esse alguém, ele vai ser gentilmente usado como exemplo de imoralidade. Então, aquele que julga aqui vai ser aquele que vai ser satirizado. Não tem dúvidas? Então, vamos ver. Aqui tem uma dúvida da Bianca. Então, seria correto afirmar a igualdade material é relativa a condições. Isso, relativa a condições. Depende delas para ser feito. Ó, vou complementar o que você falou para deixar esse texto mais bonitinho. A igualdade material é relativa a condições para que a igualdade formal seja real. Para que o direito, que todos são iguais perante a lei, para que o direito, para que a lei se aplique igualmente a mim, a você, ao prefeito, ao promotor, ao governador, ao milionário e ao pobrezinho, para que a lei seja aplicada formalmente nessa igualdade, sem distinção, a gente precisa da igualdade material. Para dar uma desbalanceada, usar da desigualdade para trazer o desigual mais próximo da sua possibilidade. Então, a igualdade material é relativa às condições, né, para que a igualdade formal seja aplicada. A igualdade material, ela é condicional. Ela é condicional a quê? A igualdade material, Leila, ela se condiciona a, vou usar essa palavra, anota essa palavra que vai ser importante para vocês, a sua hipossuficiência, que você, quanto àquela ação jurídica, é menos suficiente, você não tem autodeterminação, se você não é suficiente quanto àquela demanda, quanto àquele direito. Então, se a lei for aplicada igualmente a você e ao cara poderosão, você vai se ferrar. Então, para que vocês sejam iguais formalmente, vem a igualdade material te colocar em questões excepcionais, pelas suas condições, pela sua hipossuficiência, para que você possa atuar juridicamente perante o poderosão de igual para igual, né? Beleza? É aquela coisa, né, pessoal? Já respondo a Andréia já. Pensa no direito criminal. Acho que o direito criminal é a forma mais fácil da gente ver isso, né? Muita gente fala assim, mas é muito difícil condenar o cara, não sei o quê, a lei protege muito o cara.
vou falar uma coisa interessante para vocês. Não, olha só que interessante. Isso é uma proteção a todos nós. Quem acusa o Ministério Público? Quem é o Ministério Público? É o Estado. Né? O Estado é o Ministério Público. O promotor, ele não é só ele. Ele é todo um aparato sistêmico do Estado. Né? Ele tem a polícia do lado dele, ele tem todos os equipamentos de Estado, ele tem toda a estrutura do Estado do lado dele. Esse, olha só que grandão, é o Estado, o Ministério Público. Quem é o acusado? É uma pessoa. Né? Então, por isso que tem tantas garantias para fazer essa pessoa estar no tamanho do Estado. Claro, vocês vão dar exemplo para mim. Ah, mas tem milionários que vão ter advogados caríssimos, etc, etc, etc. Tudo bem. Daí você vai ter, no mínimo, uma igualdade ali. Mas ainda assim, você vai ter um Estado contra uma pessoa. Por isso que você tem tantas equiparações de direitos, por exemplo, a quem está sendo processado criminalmente. Para que entendem essa diferença de igualdade? O Estado, o Ministério Público e a pessoa. Então essa pessoa tem que subir ao nível desse Estado para poder ter equiparidade. Eles têm que estar equiparados. Existe até um princípio que vai falar isso, que é o princípio da paridade de armas. Entre dois polos, as armas, claro que numa referência aqui, tem que ser as mesmas. Você não pode vir com uma AK-47 e eu com uma faquinha de pão. Então a gente tem que ter armas parecidas, claro, nessa analogia do direito antigo aí, né? Agora, a Andréia pergunta assim, você indica o elemento de direito constitucional do Temer. Andréia, eu indico muito o elemento de direito constitucional do Temer. Eu só peço um cuidado para vocês. O Michel Temer, assim, ele parou de atualizar suas obras faz tempo, né? Eu acho que ele parou de atualizar quando ele ainda estava como presidente da Câmara, do Senado, eu lembro. Faz muito tempo que ele parou de atualizar. Só que o Michel Temer foi um dos maiores constitucionalistas do Brasil. Isso daqui sem tomar partido quanto ao seu governo, né? Não é isso. É assim como eu falei para vocês no livro do Gilmar Mendes, sem tomar partido com a atuação dele no STF. Como teórico, o Gilmar Mendes, o Michel Temer foi um dos maiores teóricos de direito constitucional. E o elemento de direito constitucional é uma doutrina excepcional de excelente. Eu estudei com ela na faculdade. Só que ela está desatualizada. Tá? Existem alguns elementos que ele não atualiza há muito tempo. Ainda serve como estudo? Muito. Serve muito como estudo. Mas é sempre bom ter um outro livrinho ali para conferir alguns pontos. Né? Eu acho importantíssimo seguir essa doutrina do Temer. Mas é sempre bom ter um elementozinho do lado ali. Mais alguma coisa? Eu vou ver aqui, pessoal, o que vai acontecer aqui com essa gravação que eu fiz aqui, se ela funciona, se ela não funciona. Eu vou ver aí como que a gente faz aí com essa disponibilização, se eu conseguir. Mas lembrem-se, pessoal, eu tô marcando quem tá na aula, tá? Não é mamata também, tá? Aula remota, vocês precisam estar aqui. Então, toda semana, na quarta-feira à noite, estaremos aqui com aulas, assim como se estivesse em sala de aula. Eu quero a participação maior de vocês. Ok? Mais alguma coisa? Se não tiver nada, a gente já encerra. Minutinho esperando vocês. Bem, se não há nada mais a falar, pessoal, agradeço a presença de vocês. Estou à disposição em todas as redes aí, no WhatsApp, no e-mail. E nas quartas estou aqui. Se alguém perdeu essa aula à noite, mas não quer ficar... beleza, Gustavo Henrique. Tá marcado aqui. Deixa eu até já tirar a print dessa tela aqui. Se alguém perdeu essa, precisar perder a aula de que vem, lembrem-se que eu dou essa mesma aula para o diurno às terças-feiras, às 7h30 da manhã. Eu conto também a presença de vocês se vocês assistirem num outro dia. Beleza? Muito obrigado pela paciência de vocês, obrigado aí pela generosidade de vocês, e estou à disposição. Tchau, pessoal. Tudo de bom.